Que horas são? Já é de noite. Me escuta. Você já foi comer? Não, meu amor, não tô com fome. Meu amor, por favor, tem que se cuidar. Você tá com a saúde debilitada, por favor, tá? Faz isso por mim. Come um pouco. Não, eu não vou te deixar sozinho. Obrigada. Posso entrar? Sim, entra, vem. Oi. Ah, oi. Oi. Você tá muito melhor. Você também não sabe mentir, Esmeralda. Você tá mentindo. Ah, meu amor, por favor. Vai comer, tá? Por favor, eu não vou ficar sozinho. A Esmeralda vai me fazer companhia. Com certeza. Não é? Pode deixar, eu fico. Eu fico o tempo que precisar, tá? Vai lá comer alguma coisa. Tá bom. Pode ir. Eu não demoro. Come. Tá. Vai comer. Vai lá comer. Te alimenta. Amo. Eu vou comer, tá? Eu tava disfarçando na frente da Angélica. Mas eu tô muito mal, Esmeralda. Muito mal. Eu acho que eu não vou sair dessa, Esmeralda. Não, não, não. Não fala assim. Mas essa é a verdade, Esmeralda. Eu tô morrendo. Não. Ai, eu gostaria de fazer alguma coisa por você, José Luiz. E o que eu posso fazer? Você pode fazer uma coisa. Fala logo, o que for, fala. Esmeralda, o Renato te ama. E eu sei que você também. Olha, ele tá muito arrependido. Por favor, fala com ele. Perdoa, dá uma outra oportunidade. Tá? Vocês nasceram para ficar juntos. Vocês têm que ficar juntos. Esmeralda, me promete isso. Me promete. Ai, José Luiz. Tá bem. Eu prometo para você.